wise men say, only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Eu poderia falar todas as línguas que são faladas na terra e até no céu, mas se não tivesse amor, as minhas palavras seriam como o som de um gongo ou como o barulho de um sino. Poderia ter o dom de anunciar mensagem de Deus, ter todo o conhecimento, entender todos os segredos e ter tanta fé que até poderia tirar as montanhas do seu lugar. Mas se não tivesse amor, eu não seria nada. Poderia dar tudo o que tenho e até mesmo entregar o meu corpo para ser queimado. Mas se eu não tivesse amor, isso não me adiantaria nada. O amor vence tudo. Deus é amor. A palavra do Senhor nos diz, no livro de Tiago, capítulo 4, versículo 17, que aquele que sabe fazer o bem e não faz, comete pecado. Faça o bem. Deus vê na curva, Deus vê no escuro, Deus vê tudo que você está fazendo. Ajude o próximo.